Ilha de Dá. A de Dá Dili. A Welene Kukon. Ilha de Dá. A de Dá Dili. É o. E bala pra Nico que pau. Eu sei. Bime que deixa eu aí. Momo pé de mar, pelo com logo. É de mar, pelo com logo. É um pitim lá de mim. Olha o olé modé do Rossi. Bobo até leve pa. A você leve pé. É nele com combi. Tony consibite em velho. Bobo até em velho, é belo me do Rossi. Antigo aí. Bobo até em velho. E pelo rulê também passe. O que a dada de moa. O Deus me tolê. Eu sei. O tu a toco. Botu se toco do é. Hein? Tô de toco do é gogo, tá aí, é gogo, pê. O toco do é gogo. O tu a pá no rulê. O rulê do a pá, senhor. O a toco com a baie. Bobo e eu tô bagué de milono. É nito banic bem que mancha de mim. Oh. E eu tô banic bem que mancu que agba. O foro running cookie loke. Bobo one e one moria, basi. Bobo one e one moria, cura cuca. Cura cuca, todo e pano, rune, bobo one e one sare, kilo vese. Bobo e a que é nino pire. A bini na cure. A bicha mandi a bicha pa. No banite mimimi que bawo. O que é cuco, natalie. A matelie, loye. E kuma pao. Aye ma gori won pin awon ya mi eleye won ma je won to won ni kukan.